Fulanzu Lutinani, vice-presidente Comissão Executiva BTLEP, ba assunto Sistema B Saneamento no Drenagem, vice-presidente Comissão Executiva BTLEP, ba assunto Boa Governação no Fortalecimento Institucional, Ramuto com Secretário de Estado Eletricidade B no Saneamento, vice-ministro ba Infraestrutura, nomos Autoridade Posto, Liderança Comunitária, Parte Segurança PNTL Esquadra Leteforró, no Comunidade Sira, lança projeto melhoramento do sistema fornecimento BEMOS, fase da Hulunian e a aldeia Eratoi, Suku do Curai, posto administrativo Leteforró, município Hermera. Durante a cerimônia lançamento, né, secretário de Estado Eletricidade B no saneamento, Ligusti na intervenção na TT, no governo constitucional, na fatental prioridade do setor BEMOS, também é Ramoso Tan, Secretaria de Estado da Eletricidade e do Saneamento, onde desenvolve diálogo Tan e o setor Fere. Bem, nessa ida para Itabele, boat Morisira, Bele Moris. Também é bem importante para Ita. E a política no governo foi atenção para o setor P. Também é hoje. No governo estamos secretário de Estado Água e Saneamento minha. Onde ele foca de equilíbrio para o setor B. E a oportunidade, né, secretário de Estado mas russo da companhia implementador ato executa obra física por tempo no especificação material na BTLEP estabelece ona e a termo contrato. Aproveita de banir, né, russo mas ba companhia, companhia diretor, companhia, ala o serviço vá, tuir especificação nebe ma itania empresa pública fo, tamba itane parte ida hosi ita servi itane povo, servi povo la hosi tem que sair membro governo ma servi povo. Bebê, sei de dentro, mas está ralo e de dentro faz parte do si e da servir o povo. Né? Tem que garantir qualidade, garantimos tempo, cria linha de coordenação dia com o técnico BTL Sira, cria coordenação dia com a tenia autoridade local Sira, liderança comunitária Sira e tem a mão veterano Sira para pôr tudo lá o dia. E a Fátima Nessa, vice-presidente da Comissão Executiva até tem e a mudança do governo, mas bem a Fátima e a compromisso onde a sai povo o sequer no Mukit, enquanto e o setor Benyan, mas onde lori bem a besic da população Sira. Então, tanto como um estado, né, e a compromisso bot a tu liberta e tem povo, né, o sequer com Mukit. Que é como que pida marca de saneamento. Então, ali esse governo, Itabotira, tanto acompanha ali esse média social, média rádio Sira, Kataka, e a semana Hira Liwa, Itaninha, Parlamento Nacional, aprovou na programa no governo, nebe contempla mos processo. Setor ida é bem importante, mas que ia bem saneamento no drenagem. Governo ida, mas governo ida continua na fase em tal prioridade ida. Vice-presidente da Comissão Executiva BTLEP MOS explica o processo toma na Belau, Liu ligado à implementação do projeto Sistema B e aposto refere, no ralo MOS mudança do Sistema B e aposto administrativo Sira. Além de BTLEP, russo para parte roto, ato cria linha de coordenação na BDIA, no russo mos para a comunidade ato coopera, no ne labele prejudica projeto e a terreno. E a Biba ne comandante esquadra PNTL posto administrativo Leteforró solicita para parte roto, precisa muito que cria estabilidade durante a construção do sistema B Torremata, também ne se for benefício para a população Sira.
No mosba comunidade balonebe mak afetado husi instalação sistema bene husu atu contribui tamba be mosne ba ben comum. E ocasião ne administrador leteforro lori povo posto leteforro agradece ba governo ne prontidão pode responde sira ne preocupação liu kona ba be mos. Projeto melhoramento sistema fornecimento bemos neste cobre ba posto administrativo leteforro suku katrai krai no dokurai pone população rihun lima resin além de ne se fornecemos bem ba posto saúde escola no igreja. Enquanto projeto melhoramento bemos ne o sistema gravitação e anbe se canaliza be o si bematan tolu hanesan bematan era sali era toi no era pu no nemos se melhora intake era sali no era toi instalação cano transmissão tanque BPT metro cúbico nem unidade nem tanque distribuição metro cúbico anulo unidade sanulo restringida projeto bemos nesse transforma ba sistema urbana no nesse instala metro contador ba beneficiar sira orçamento de gasta ba projeto melhoramento nem hamuto dólar americano rihun ato sualo tornulo resting lima nulo restringat ho centavos nem nulo restringia no obra refere implementa husi companhia Marvel Unipessoal LDA ho duração tempo fulan nen.